Barulho na praça. Que isso, cara? Eu sou Patá. Hã? Olha só, não pode fazer barulho na praça. O quê? Não pode fazer o barulho da praça. Patatá! Que foi? Não pode barulho da praça. É proibido. Ah, tá. Ok, desculpa. Vamos, Patatinho. Vamos pra casa. Ok, Patatá, vamos. Pronto, chegamos em casa. Agora, vamos fazer um lanchinho? Sim, bem gostoso. Então, bora. Peraí, vou contar isso nos instrumentos musicais. Tá. Patatá, eu tô dormindo. O quê? Não pode barulho da praça. Vem, Patatá, não pode fazer barulho na praça. Ok. Desculpa. Misto quente tá pronto. Eba, que delícia. Vou comer. Que delícia. Você tá delícia, Patatá? Sim.